Nunca acreditei que matar um homem fosse errado. Matar a sangue frio é errado, mas isso é tudo. Muitas vezes eu me perguntei, se eu pretendesse destruir o mundo, se Deus me impediria. Esse trecho seria encontrado no diário de um garoto de 16 anos, suspeito de cometer atos hediondos contra 3 pessoas. A natureza deturpada dos seus crimes chocou a história criminal da pequena cidade da Pensilvânia na qual vivia, cidade que não estava pronta para algo como aquilo. Hoje vamos explorar uma história que a cidade de Manheim Township nunca vai se esquecer. Então já deixa o like nesse vídeo e ativa o sininho de notificações que eu te conto tudo. Atualmente, a cidade de Manheim Township, na Pensilvânia, possui cerca de 40 mil habitantes. Mas em 2007, ela contava com pouco menos de 30 mil. Lá você encontra a tranquilidade que bairros de classe média e alta podem oferecer. A maioria das preocupações dos garotos adolescentes costumavam ser a de conseguir entrar no time do colégio e conquistar uma garota, além de expectativas por parte dos pais. Mas, no geral, era um local cuja criminalidade era baixa e a polícia não recebia muitas ocorrências. Contudo, seria mentira se dissermos que não existiam casos isolados que tiravam o sono dos moradores locais. Uma dessas histórias ocorreu na noite do dia 11 de maio de 2007, quando a família Haines, composta por Thomas, de 50 anos, Lisa, de 47, Maggie, de 20 e Kevin, de 16 anos, estavam assistindo um filme que os levou a ficarem acordados até o tardar da noite. Thomas Haines era um vendedor na Motion Industries de Lancaster e sua esposa, Lisa, atuava como professora infantil na escola local. Kevin estava no segundo ano no colégio Manheim Township, onde era membro no Kids Bowl e membro do clube de alemão. Naquele dia, Maggie havia recém-retornado para visitar sua família após várias provas finais na Universidade Bucknell, na cidade de Lewisburg, na Pensilvânia. Deveria ser um momento de tranquilidade e de paz entre os membros de uma família bem estruturada, mas as próximas horas seriam terríveis para a família Haines. Lisa foi a primeira a ir dormir, ficando assim apenas Thomas e seus filhos na sala de estar. Pouco tempo depois, Kevin acabou indo dormir e, consequentemente, Thomas e Maggie também foram. Até naquele momento, era apenas mais uma noite de sexta-feira normal. No entanto, tudo mudou quando Maggie, de 20 anos, acordou por volta das 2h40 da manhã com sons estranhos vindo de um dos cômodos da residência. A garota se viu confusa e percebeu que, no ar, havia um estranho cheiro de sangue. Inicialmente, Maggie foi até a sala, mas logo notou que o barulho estava vindo do quarto dos seus pais. Ao abrir a porta do quarto, a garota encontrou uma cena inesquecível. Seu pai, Thomas, estava deitado de bruços em cima de uma poça enorme de sangue. Em seguida, ela observou a sua mãe, Lisa, sentada na cama com um corte profundo e mortal no pescoço. Além disso, o peito da sua mãe estava nitidamente ferido. Antes que Maggie pudesse adentrar no horror, Lisa a sussurrou com o restante de suas forças para que ela buscasse por ajuda. Totalmente dominada pelo medo, Maggie obedeceu e saiu correndo. Mas em meio àquilo, observou marcas de pegadas de sangue que seguiam até o banheiro, onde acabou encontrando seu irmão, Kevin, no corredor com o seu pescoço brutalmente rasgado. Os olhos do seu irmão estavam abertos e a encaravam. A cena destruiu a garota, que conseguiu fugir da residência sem trombar com o responsável pelo massacre. Ela acabou batendo na porta do seu vizinho da frente por volta das 2h50 da manhã, onde ligou para a polícia do condado de Lancaster. A ligação, no entanto, precisou passar pelo despachante, que considerou a situação como uma perturbação desconhecida. Daquele modo, o primeiro oficial a ser notificado e enviado para a área ocorreu com vários minutos de atraso. E como já percebemos, o crime ocorreu em um horário sem nenhum tipo de obstrução na pista ou trânsito. Mais tarde, essa demora seria apontada como um erro terrível. O primeiro oficial a chegar na residência dos Haines encontrou pegadas ensanguentadas por toda a casa. O local foi isolado, mas as investigações começaram apenas algumas horas depois. Em relatórios oficiais do dia seguinte, Kevin teria sido a primeira vítima, pois os passos de sangue pareciam ter saído do corredor e seguidos para o quarto de Thomas e Lisa. Em seguida, o assassino teria ido até o banheiro, onde tentou se limpar. Além do mais, alguns passos foram observados na porta deslizante dos fundos, onde o assassino havia saído e também possivelmente entrado. Diante toda a reconstituição, a sobrevivência de Maggie Haines deveria ter sido vista como uma pista em essência, mas parece ter sido ignorada. Afinal, a polícia lidou com o caso como um possível roubo,
mas logo percebeu que nada havia sido roubado. Enquanto o legista do condado de Lancaster realizava as autópsias, a polícia cobriu uma grande área com cães farejadores, que teriam rastreado um odor ao longo de um caminho que levava até uma colina na Rota 501. A trilha os levou próximo a um restaurante, mas o cheiro acabou sendo perdido. Os investigadores acreditavam que a trilha acabava onde o assassino poderia ter deixado o seu carro. Contudo, aquilo significava que o crime havia sido premeditado e resultou no interrogatório de várias pessoas envolvidas com a família Haines. Conforme os detalhes dos crimes foram compartilhados com a mídia, a comunidade de Manhunt Township passou a demonstrar medo com o fato de o assassino ainda estar à solta. O investigador responsável pelo caso, Alan Lead, comentou que as vendas de sistemas de segurança na área haviam aumentado drasticamente, principalmente devido à falta de uma direção certeira por parte dos investigadores da polícia. Foi assim até o dia 19 de maio de 2007, quando o memorial funerário da família Haines ocorreu. Aquele dia foi cinzento para todos os presentes, e a presença de um assassino entre os moradores de Manhunt Township tornava tudo ainda pior. Foram dias tensos em Manhunt Township, mas tudo mudaria em junho de 2007. No dia 16 daquele mês, as autoridades do condado de Lancaster receberam a ligação de um homem chamado Timothy Scott Crider. O homem alegou que o seu filho, Alec Devon Crider, de 16 anos, havia confessado o massacre da família Haines. Alec foi rapidamente levado para interrogatório, mas ele não abria a boca. Assim, todo o seu histórico foi analisado. O suspeito era dito como melhor amigo de Kevin e participava das aulas de alemão junto à vítima. Através de um mandado, foram encontradas evidências físicas na residência dos Crider, um sapato que combinava com as pegadas da cena do crime e a própria arma do crime, uma faca ensanguentada. O diário de Alec também foi encontrado, onde ele havia escrito: Alexander Crider nasceu em 12 de maio de 2007, às 3h30. Para os investigadores, essa passagem significava que ele estava sugerindo que havia nascido de novo no dia em que cometeu os assassinatos. Ao longo do diário, vários pensamentos suicidas e homicidas foram encontrados. Alec possuía pensamentos desviantes sobre assassinatos e desejava descobrir como era cometer um homicídio. A principal prova foi onde o criminoso escreveu que odiava pessoas felizes e que havia matado seu amigo Kevin porque ele parecia feliz demais. Além disso, dois dias antes do seu pai ligar para a polícia, Alec havia sido enviado para uma instituição mental, pois demonstrou atos suicidas depois de um término de namoro. Lá, durante uma sessão com o seu psicólogo, ele acabou confessando os homicídios. Quando aquilo foi dito para o pai de Alec, Timothy, ele imediatamente ligou para as autoridades. No tribunal, o promotor do condado de Lancaster, Donald Totaro, disse que os crimes de Alec não foram aleatórios e que ele invadiu com a intenção de matar. Outro promotor, Craig Stedman, descreveu Alec ao juiz David Ashworth como um assassino triplo, covarde e desviante. Craig também trouxe à tona o depoimento do colega de cela de Alec, que informou que quando questionou se Kevin Haines estava com medo durante o seu assassinato, Alec teria rido e disse muito. Vários familiares testemunharam no tribunal, inclusive Meg, a qual disse através de uma gravação de vídeo que a dor de sua perda era enorme. A garota compartilhou os pesadelos noturnos, o choro sem aviso e o fato de que jamais terá um pai para caminhar ao seu lado. Meg também disse que acordar durante a noite com o som do vento da madrugada já era capaz para a fazer relembrar dos sons da noite do massacre. Minha maior preocupação deveria ser quais notas eu deveria estar tirando nas minhas provas finais de faculdade, não em quais caixões para enterrar os meus pais. Quando uma explicação foi pedida por parte de Alec, ele disse: não há nenhuma. Os promotores explicaram os eventos da noite do crime da seguinte forma. Alec entrou na casa da família Haines por volta das 2h30 da manhã, vestindo roupas escuras e com uma faca de 4 polegadas. Seu plano inicial era de matar apenas Kevin, sufocado. Contudo, ele acabou esfaqueando primeiro Thomas Haines, de 50 anos. Foram 3 facadas no peito, que acertaram diretamente o coração. Em seguida, ele virou para Lisa Haines, de 47 anos, a qual esfaqueou no peito e abdômen. O estado de Lisa foi brutal,
E logo depois, Alec foi até o quarto de Kevin. O garoto recebeu facadas nas mãos, o que indicava que ele havia lutado por sua vida. Mas eventualmente, Kevin acabou sendo esfaqueado no peito, rosto e garganta. Nesse momento, Meg teria acordado. E antes de sair da residência, Alec retornou e esfaqueou a garganta de Lisa. A brutalidade dos detalhes era evidente. Thomas havia sido o único que morreu de forma instantânea. Lisa havia sangrado até morrer e Kevin sucumbiu devido aos ferimentos. No fim do relato, a promotoria explicou que Meg havia sobrevivido devido ao fato de que Alec não sabia que ela estava em casa, pois a maioria das informações ele havia colhido com o próprio Kevin. Por exemplo, ele sabia que a porta dos fundos estaria aberta, pois o seu amigo havia contado sobre aquilo. Mas por sorte, Kevin não havia relatado que a sua irmã os visitaria naquela semana. No fim, Alec Devon Crider se declarou culpado de cada uma das acusações de assassinato em primeiro grau, recebendo assim 3 penas de prisão perpétua sem liberdade condicional. O advogado de defesa David Blank tentou lidar com a sentença alegando que Alec era uma criança. Ele vai passar não apenas o resto da sua infância atrás das grades, ele vai passar o resto de sua vida atrás das grades. No entanto, a sentença foi confirmada. Devido à sua idade, a promotoria não conseguiu pedir pela pena de morte. Nos anos seguintes, vários recursos foram abertos pela defesa de Alec, mas todos foram negados. Os moradores da cidade de Manhattan Township jamais conseguiram explicar os eventos de 2007. De acordo com os jornais, Alec era considerado um aluno modelo e inteligente. Não havia motivo aparente que o levasse a matar um dos seus amigos mais íntimos. E ao longo dos anos, Alec jamais deu uma explicação sobre os crimes. No ano de 2012, uma nova lei foi posta em prática em toda a Pensilvânia, onde todos os presos que haviam sido condenados à prisão perpétua, quando jovens, teriam o direito de uma nova sentença. Em outras palavras, aquilo significava que um dos responsáveis pelo evento mais brutal do condado de Lancaster teria a chance de ser livre. A notícia assustou os moradores e parentes das vítimas. Para a família de Alec, era uma boa notícia. No entanto, Alec estava com planos diferentes para o seu fim. No dia 20 de janeiro de 2017, Alec Devon Crider, com 25 anos, foi encontrado morto em sua cela na prisão estadual de Camp Hill, na Pensilvânia. Segundo as notícias, ele havia se enforcado. Havia sido um final silencioso e solitário para um assassino mortal e que causou tantos horrores para a família Haines. E essas aqui são algumas informações que a gente conseguiu sobre ele. Alec nasceu no dia 4 de fevereiro de 1991 na cidade de Manhattan Township, na Pensilvânia. Era filho de Angela Parsons e Timothy Scott Crider. Seus pais eram separados e Alec vivia com a sua mãe. Os problemas do garoto já se mostravam desde sua infância, quando tentou estrangular o seu irmão mais novo. Nos anos seguintes, tanto Timothy quanto Angela decidiram internar Alec em instituições mentais, nas quais apresentou vários problemas de raiva contra os seus conselheiros. Embora Timothy soubesse que possuía um filho problemático, ele estava refazendo sua vida com outra mulher, até que tudo mudou em maio de 2007. Depois da condenação do seu filho, Timothy lidou com o seu emocional ao escrever um livro chamado Refuse to Drown, onde compartilhou os sentimentos que os atos de Alec o causaram. Alec cometeu um crime horrível e tirou muito de uma família inocente, e isso certamente faz parte de quem Alec era e parte de sua história, escreveu Timothy Scott Crider. Em seu livro, Timothy nos leva mais próximo de quem foi Alec, o qual descreve como querendo desesperadamente ter uma vida diferente. De acordo com Timothy, o seu filho estava sofrendo e se via incapaz de vencer a escuridão que possuía dentro de si. Nem mesmo Alec entendia os seus próprios anseios. Não importava o quanto quisesse, não importava o quanto tentasse, não conseguia superar a escuridão e a raiva. Alec queria com todo o seu ser que sua vida fosse diferente, estar livre do tormento que ele suportou e com o qual viveu por tanto tempo. Alec era meu filho, sua vida importava. Ele era amado e sua falta será sentida. Que ele finalmente descanse e fique em paz, concluiu Timothy em um post em seu blog. No diário de Alec, o garoto descreveu trechos que também nos apresentam uma leve manifestação de sua mente. Desde que eu era jovem, eu desafiava as regras e suas consequências, o que, claro, lançou as bases para minha raiva, depressão e natureza violenta atual, dizia a nota. De qualquer forma, questões sobre sua motivação ainda são discutidas. Sua morte deu um ponto final aos horrores que ele trouxe aos familiares das vítimas e à sua própria família. Por muito tempo, Timothy se questionou se havia feito algo de errado na criação do seu filho.
Em contrapartida, o promotor do condado de Lancaster, Craig Stedman, traz uma luz mais racional diante o caso. Segundo Craig, Alec escolheu a família Haines por puro capricho. Era um alvo fácil, disse o promotor. Em outras palavras, em casos como esse, não se trata em qual direção Alec mirou sua raiva, frustração e ideias deturpadas, mas sim para qual direção ele estava seguindo. Embora não tenhamos mencionado, antes de sua confissão, as autoridades de Lancaster acreditavam na possível presença de um assassino em série. A natureza dos crimes cometidos por Alec não são novidade, mas o que chama a atenção é a desorganização mental do perpetrador. No dia do funeral da família Haines, Alec compareceu no funeral como um amigo em luto. O seu crime foi premeditado, mas sua desordem mental e transtorno de raiva o tornaram impulsivo e desorganizado ao ponto de praticar os seus pensamentos desviantes nas pessoas mais indefesas que conhecia. Alec Devon Crider apenas confessou seus crimes devido ao estressor do término com sua namorada. Foi como um reflexo de sua frustração, trazendo os assassinatos à tona como forma de manter-se em cima de sua própria miséria, ou seja, a fim de tomar o controle que havia perdido com o término. Muito obrigado por ter chegado até o final desse vídeo, espero que você tenha gostado. Não esquece de deixar um comentário aqui embaixo contando a sua opinião sobre esse caso, que é muito importante. Se você quiser assistir vários vídeos que ainda não foram pro ar, mas que já foram produzidos, é muito fácil. Clica aqui embaixo em Seja Membro e torne-se um membro desse canal. No mais, você pode continuar assistindo a minha série de vídeos clicando no primeiro link da descrição para maratonar a minha playlist de casos criminais. Eu vou ficando por aqui, até a próxima e tchau.